E fala, manos, estamos de volta para mais um vídeo de Futebol 2023 Mobile, trazendo para vocês algumas informações que podem rolar essa semana, tá? E o que pode acontecer aí no futuro no eFootball 2024. Fala para vocês aí algumas coisas que estão surgindo de novidades que podem realmente acontecer. Então já chega deixando o like aí, se inscreve no canal se não for inscrito ainda. E não esquece também de me seguir nas redes sociais, @jtalesports, Threads, Twitter, Instagram e Facebook, todas as redes sociais. Eu sempre tô postando coisa nova por lá. Mas antes da gente ir para nosso vídeo, eu quero falar sobre o E-Brasileirão. Ah, JL, o que é o E-Brasileirão? Bom, pessoal, o E-Brasileirão é o campeonato oficial de eFootball da CBF, caras. E vocês podem se inscrever aí clicando no link na descrição, tá? As inscrições são completamente gratuitas e você ainda pode levar um super prêmio em dinheiro para casa. São mais de 50 mil reais em premiações distribuídas aí entre as categorias, né, que vão disputar. A galera que vai jogar vai poder participar e levar uma grana para casa. Então não esquece, se inscreve, link aqui na descrição e participe do E-Brasileirão. Agora bora pro vídeo e vamos ver o que vai rolar no eFootball 2023 Mobile. Bom, manos, como todos vocês sabem, tá rolando uma campanha do Messi, a nova jornada do Messi, que termina em 13 horas e 21 minutos no momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, ou seja, ela vai se encerrar antes da manutenção deste dia 23 para 24 de agosto. E todo mundo aí espera que chegue uma nova campanha, que é a campanha do Neymar, pessoal. E essa campanha do Neymar traria, claro, o Neymar como jogador aí em destaque pra gente contratar pelo Al Hilal. O Neymar já está no Al Hilal, como vocês sabem. A gente teve rumores do Neymar no Barcelona, mas ele acabou indo mesmo para o Al Hilal. Então, essa foi uma das notícias aí que mais impactou o mundo do futebol nesta janela de temporada até o momento, né? Talvez possa acontecer alguma coisa ainda. A janela se encerra, se eu não me engano, dia 31 aí, desse mês, né? No finalzinho do mês aí, a gente tem o encerramento dessa janela. E aí, caras, até agora o Neymar foi a grande novidade indo para a Arábia, né? Então, caras, o Neymar pode vir aí com uma campanha assim, a Konami pode fazer essa campanha Neymar's New Journey, né? Como ela fez com o Messi, que inclusive tá acabando. Então é uma probabilidade de acontecer, tá? Essa campanha, a Konami dando aí uma cartinha do Neymar especial pra gente, pessoal, tá? Uma campanha que será bem legal, assim parecida também com a do Messi, pra gente marcar gols com o Neymar, como a gente marcou com o Messi, jogar os eventos com o Messi, assim como a gente vai jogar também com o Neymar se essa campanha vier, tá, pessoal? Então, o que é que vocês acham? Merece uma campanha dessas, tá? Merece ou não? Comente aí embaixo. Será que vai vir mesmo o Neymar nova jornada pra gente conseguir pegar aí e resgatar? Eu acharia interessante se a Konami colocasse um evento pra gente ganhar a cartinha, tá? E não dar de bandeja assim pra todo mundo. Seria legal, ah, vai num evento online, jogue 3 partidas, obtenha 3 vitórias e ganhe o Neymar. Seria um desafio, cara. Seria um desafio, seria legal. Konami, me escuta, escuta a comunidade. Para de dar as coisas assim, ó. Pô, coloca o evento pra gente jogar e conseguir resgatar a carta. É muito mais divertido, é muito mais legal, tá? É muito mais entretenimento. Vocês não acham, pessoal? Comente aí, eu quero saber a opinião de vocês. Então, Neymar New Journeys é uma coisa que pode acontecer e é uma das notícias que eu queria trazer aqui pra vocês. O que é que vocês acharam dessa cartinha? Gostaram? Esse design foi criado por mim, photoshopado mesmo, em cima da outra versão aí que tem do Messi. Eu tô aprendendo mexendo no Photoshop, então espero que tenham gostado aí da cartinha, beleza? Também, manos, a FC Champions, tá? É uma competição que ela existe no game, mas atualmente a gente não tem o Al Nassr. A gente tem time da Arábia Saudita, mas não tem o Al Nassr. Pois é, o Al Nassr acabou de se qualificar pra FC Champions, né? Nesta última terça-feira, o time do Cristiano Ronaldo venceu de virada, com 2 gols do Talisca e outros dos caras lá, tá? Eu não lembro o nome agora. Cristiano Ronaldo, inclusive, saiu até pistola com o juiz. Mas o time do Cristiano tá qualificado para a FC Champions. Isso significa que a FC Champions, sendo licenciada no eFootball 2023 e no eFootball 2024, o Cristiano Ronaldo e o Al Nassr estarão disponíveis no game, pessoal. Olha só que coisa legal. Que top, hein, pessoal? Que bacana. Finalmente, né, mano? Então teremos aí o Al Nassr no AFC Champions e no eFootball 2024 futuramente. Isso aí já é mais que confirmado. Assim também como a gente vai ter o Al Hilal, né? E o Neymar. Então, caras, coisas muito legais vindo por aí.
Outra coisa que também está confirmada são os destaques essa semana. E a Konami, ela já divulgou em suas redes sociais essa imagem aqui. Um inglês, um argentino e um japonês. Mas não divulgou posições, tá? Ou seja, galera, a gente tem que adivinhar. Bom, o inglês, eu creio que seja o Harry Kane. O argentino, eu creio que seja o Lautaro Martinez. E o japonês podem ser dois, ou o Mitoma ou o Minamino, né? Que jogaram demais esse final de semana. Então, o japonês é o que fica a dúvida. O argentino e o inglês, creio que sejam o Harry Kane e o Lautaro Martinez mesmo, tá? Mas vamos ver assim depois que sair a manutenção. O que é que vocês acham? Comente aí embaixo, deixe nos comentários aí qual a opinião de vocês sobre esses destaques. Vocês acham que vai ser Lautaro e Harry Kane e Mitoma, ou Lautaro, Harry Kane e Minamino? Comente aí. Então é isso, pessoal. Esse foi um vídeo informativo, rápido e sem enrolação, né, mano? Vídeo top. Espero que vocês tenham curtido. Curtiu, gostou, deixa o like, se inscreve. Logo do canal aqui em cima, do outro lado ali, ó. Vídeos anteriores bombando no canal. E me segue aí nas redes sociais, link na descrição. Até a próxima, hein? Tchau.